Fiz essa pizza com massa de batata super fácil e saudável. Tempere a batata cozida com sal, pimenta do reino e amasse bem. Depois coloque na frigideira e espalhe. Adicione molho de tomate por cima, mussarela e orégano a gosto. Depois tampe e deixe derreter o queijo. Receita testada e aprovada. Quer emagrecer de forma saudável, comendo tudo o que você gosta por apenas R$ 29,99 por mês? Clica no link do meu perfil para saber mais.